Olá, estamos aqui de novo. Que bom, né? Estou muito contente. Nosso programa tem sido muito visto pelas pessoas, as perguntas têm chegado, mas eu vou continuar, conforme eu tinha dito na semana passada, ao tema superproteção. Lembra-se da cena que eu descrevi sobre aquele pai da filha, que eu acredito ter 5 anos, que fazia tudo por ela, não permitiu que ela fizesse nada, nem carregar a mochila dela até a escola? E isso parece um gesto tão inocente, não é? De colaboração, até porque, de um modo geral, o adulto está sempre com pressa. Então, veja, se a gente puder pensar de uma maneira mais emocional, mais psicológica, mais adequada em termos de independência, eu convido vocês a pensarem no seguinte: você é um pai superprotetor? Você já pensou quantas coisas você faz pelo seu filho que ele mesmo poderia fazer? Pensa. É estratégico essa parada em que vocês vão poder pensar na sua condição de ser pai, de ser mãe, de ser padrinho, madrinha, professor, para ver se você de fato permite com que ele reproduza o que ele precisa, o que ele está sendo convidado a fazer, ou se você se adianta e faz por ele. Ai, tem pais que dizem assim no consultório: mas doutora, eu estou sempre tão apressada, o ritmo dele não é o meu. Sim, não será. Né? E nunca será se você não permitir que ele experimente, nem enquanto criança e tão pouco quanto adulto. Por quê? Porque ele não vai entender que a vida tem exigências. Ele vai entender que a vida vai ser sempre boa, sempre chegará com uma bandejinha com tudo pronto. Considerando esse contexto, o que a gente pode entender da observação que vocês poderão fazer com seus filhos? Seu filho é medroso? Seu filho é inseguro? Seu filho é inquieto? Seu filho em tudo recorre a você? Seu filho tem dificuldade de separação? Imagine a cena: você o leva para a escola, mas ele não consegue ficar, embora ele já tenha familiaridade com o ambiente, com as pessoas, com os amigos. Mas em um dado momento, em um determinado dia, ou até todos os dias, ele tem dificuldade de se separar de você. Portanto, de se ver independente de você. Só isso já é um movimento em que ele está dizendo que ele não dá conta de ficar sem você. E como, de novo, eu repito, nós não somos eternos, a gente tem que instruí-los a viver sozinho, né? Digo, não é viver sozinho, a viver autonomamente, a viver com independência. Ou seja, a sair da bolha. Porque quando ele cresce, este amor que era tão gostoso na infância acabou sufocando. E ele cresce como um adulto que não sabe bancar atitudes de adulto, né? Onde para tudo ele precisa da opinião do outro, ele próprio não consegue se colocar. Então, observe seu filho: se ele é medroso, se ele é ansioso, se ele é inseguro, se ele é dependente, se ele é incapacitado para ações que ele já poderia estar fazendo a partir dele mesmo, se ele não consegue fazer escolhas simples, esse ou aquele, né? Essa cor ou essa outra cor, e você vai decidindo, você vai decidindo, você vai decidindo, e lá na frente ele não vai dar realmente conta. É aquele casamento que mal começou, já está terminando. Por quê? Porque a esposa ou porque o marido não está se propondo a fazer coisas que ou que ela ou que ele querem. Por exemplo, eu tenho um exemplo clínico, né? A melancia, por exemplo, tinha que ir para a mesa cortadinha em quadradinhos, no garfo, sem nenhuma semente. Eu não estou falando de criança, eu estou falando agora de adultos, né? Uma outra situação, também de adulto: a pasta de dente já tinha que estar servida todas as manhãs e a esposa não se propõe a esse papel. Parece ridículo, não é mesmo? Mas infelizmente isso acontece com algumas pessoas, e eu já pude viver na minha experiência clínica em consultório situações dessas com casais que eu já atendi. Então veja, a superproteção na infância vai refletir no adulto, lá na frente, não é? Nas relações desse adulto, no trabalho desse adulto, na convivência, no trânsito desse adulto, enfim, numa condição de ser adulto, que na verdade tem uma grande criança sufocada dentro dele que não pôde viver de uma maneira plena porque ficou copiando e colando o pensamento do outro, notadamente da mãe e do pai. O que fazer para mudar esse quadro relacional? Se você foi um pai, se você foi uma criança e hoje é um pai ou uma mãe que foi lá atrás superprotegido, não está permitindo com que seu filho, sua filha,
seja uma criança mais autônoma, exatamente porque você está inseguro, porque você está se sentindo, inclusive arrogante, né? Que também é uma forma de tamponar, de disfarçar a insegurança, né? Tem muitas pessoas sendo donos do mundo, entre aspas, exatamente porque está tão inseguro que precisa chegando como se fosse o Todo-Poderoso. E isso reflete aí uma condição de insegurança muito grande. Então pense nisso. Tá? O nosso desejo foi ter podido inquietá-los para poder voltar-se para si e entender como é esse movimento na relação com seu filho, com sua filha pequena, que tornar-se-á um adolescente, que tornar-se-á um adulto sufocado. No nosso portfólio temos um tema específico, né, que é superproteção, amor sem noção, onde tratamos desses aspectos e muitos outros. De um modo geral, nós estamos nas escolas falando sobre isso e podemos também ser contatados por você, gestor escolar, ou mesmo você que é um pai, que é uma mãe, que deseja nos ouvir na escola do seu filho. Continue mandando as suas perguntas. E na semana que vem nós vamos responder a pergunta da Patrícia, que nos pergunta a respeito de castigos. Ok? Aguardo você lá, inscreva-se no nosso canal, compartilhe. Obrigada.